Ele já chegou aqui, saindo um pouco de fumaça, de fogo, né? Já incendiando. E graças a Deus, assim, conseguiu evacuar os passageiros. A gente não tem uma notícia correta aqui se quantos feridos, se houve alguma coisa que levou à morte, tá? Ainda não tiveram vítimas fatais nos incêndios. Mas até quando, prefeito? Será que não tem ninguém para fiscalizar?